O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. A Polícia Rodoviária Federal informou na tarde desta sexta-feira, 28 de abril, que todas as rodovias federais do Rio Grande do Sul bloqueadas por manifestantes estão liberadas. Segundo dados da PRF, as manifestações começaram no dia 27 de abril em São Lourenço do Sul. Na BR-116, próximo à Ponte do Guaíba, manifestantes atearam fogo em pneus bloqueando o fluxo da rodovia. As manifestações iniciaram às 6h40 da manhã em Rio Grande, com bloqueios em alguns pontos da rodovia entre os quilômetros 0 e 9. E em Siberi, na BR-386, a pista também ficou totalmente bloqueada. A Polícia Rodoviária Federal atendeu a diversas manifestações em todo o Rio Grande do Sul, principalmente nas cidades de Rio Grande, Caxias do Sul, Iraí e Porto Alegre, onde houveram grandes números de manifestantes.